Naruto Shippuden estava sendo dublado, novos episódios estavam já sendo dublados e iriam chegar em breve em algum canal de streaming, só que aconteceu um porém que fez com que essa dublagem aí demorasse. Bora entender o que tá rolando aí, Geeks. Fala, Geek! Bruno aqui, beleza? Se você pensar um instante no maior lenda de dublagem, é lógico que Naruto Shippuden tá em primeiríssimo lugar, porque ele é um anime que o pessoal espera de tudo quanto é jeito que tenha novos episódios dublados, mas não tem de jeito nenhum. Recentemente, Boruto passou Naruto Shippuden, tem mais episódios de Boruto dublado do que do próprio Naruto Shippuden e, mano, isso daí que virou meme, cara. A dublagem de Naruto Shippuden virou meme, só que finalmente temos alguma esperança, ao mesmo tempo que isso pode ser um problema, que é o fato de que Naruto Shippuden já estaria sendo dublado, ele já iria ter algum retorno em algum lugar aí, possivelmente na Netflix, embora ainda não seja algo confirmado, querendo ou não, só o like que eu tenho certeza. Eu confirmei que você... Eu já olhei aqui, você já deixou o like? Não deixou? Como assim, Geek? Deixa o like aí, se inscreve no canal ativando o sino das notificações, porque é lógico, sempre que tem novidades de animes eu trago aqui pra vocês, dessa vez mais um capítulo aí dessa novela de Naruto Shippuden, que parece que não tem fim nunca. Só que dessa vez, o que que acontece? O Naruto Shippuden já tava sendo dublado, o que tudo indica, segundo a fonte, que não é confia, a fonte é o site da J-Box, tá? Que andou trazendo novidades aí sobre a dublagem de Naruto Shippuden, é que já tinha sido dublado mais episódios aí, só que houve um porém aí, porque com o tempo aí os dubladores, alguns dubladores começaram a exigir ali até uma treta com relação ao pagamento deles e por isso eles estariam se recusando a voltar a dublar a série. Vocês viram que teve filmes aí com dublagem e manteve quase todo o elenco da série, né, do anime de Naruto Shippuden lá naqueles filmes. E também quase todos eles estão em Boruto. Então parecia que estava tudo certo, que era só questão de tempo de trazer o Naruto Shippuden, mas aí começou essa treta com relação ao pagamento dos dubladores. Não se sabe exatamente o que que é isso, se eles estão pedindo aumento, se estão pedindo alguma coisa específica aí, e não tá dando muito certo aí com os estúdios, e isso pode ser uma treta que vai dar o que falar aí com certos dubladores aí. Talvez eles mudem algum dublagem ali, algum dublador que é entre os principais. Eu acho que quem mais iria atingir, quem mais eu tenho a impressão de que iria acabar trazendo problemas aí, que não iria voltar para a dublagem, seria o Kakashi. Não sei porque eu tenho essa impressão de que a voz do Kakashi seria mudada, porque vocês viram nos jogos aí que mudou pra um, mudou pra outro, nada do Elson Sodré voltar a dublar o Kakashi. Então talvez ele seja uma dessas pessoas, mas é só algo que vem na minha cabeça, tá? Não tô confirmando nada, não. E não vamos esquecer dessa treta que teve do jogo de Naruto Storm aí, o novo Naruto Storm, que foi dublado até mesmo com IA. Mano, isso daí foi um negócio chato, mas teve mudança de algumas vozes também, e outras voltaram aí, mesmo sendo no game, né? Então, é algo que eu acho que o trio ali, Naruto, Sakura e Sasuke, acho que eles seriam mantidos aí os mesmos dubladores. Acho que a treta tá sendo mais com os outros secundários aí. Eu acho que o problema maior mesmo está do fato que algum desses dubladores aí, eles estão em Boruto e não querem voltar do Naruto Shippuden. Aí iria ficar uma incoerência gigante com relação à dublagem, e isso iria dar muito ruim, porque eles vão ter que trocar dubladores ali, aí no, sei lá, no Naruto clássico e no começo do Shippuden tá com a voz, aí depois o resto do Shippuden fica com outra voz, aí depois volta pro Boruto, volta pra uma voz antiga, aí se forem continuar Boruto, muda a voz de novo, vai ficar bagunçado essa dublagem, cara. Se bem que o Bleach tá aí, né, o Bleach também deu uma confusão do caramba, e até que chegou nessa nova fase do Bleach e ele ficou ali com um elenco fixo ali dos dubladores. Fora isso, o estúdio de dublagem, ao que tudo indica, é algum estúdio que tem a ver ali, que tá ligado com o grupo Macias, o que deixa a gente com mais medo ainda, porque é o mesmo grupo que fez a dublagem de Hunter x Hunter 2011. Não foi uma dublagem péssima, mas, mano, dava pra melhorar. Foi uma dublagem que ficou muito medianazinha, principalmente pelo fato de que parece que não teve uma atenção devida ali, ao mesmo tempo o pessoal do nada, riba, riba, mas ela falaram no espanhol, e aí do nada voltava ao português, então ficou um negócio confuso, chato e, mano, ficou ruim, querendo ou não, ficou ruim, né? Bom, mas é lógico, você deve estar olhando pensando, mano, e aí, o que será que vai acontecer? Várias coisas podem acontecer, o pessoal pode lançar os episódios mudando os dubladores, podem refazer a dublagem do zero. Eu particularmente, na minha opinião, acho
que eles deveriam fazer aí, igual fizeram com Cavaleiros do Zodíaco. Cavaleiros do Zodíaco, eles falaram assim, ah, tá tendo treta com os dubladores, uns não querem entrar e nem outros. Muda tudo. Muda tudo. E aí eles mudaram todo o elenco de dublagem de Cavaleiros do Zodíaco. E, mano, você pode... É lógico, você vai olhar pra mim e pensar, ah, a dublagem antiga, a clássica de Cavaleiros do Zodíaco é sensacional. Eu concordo com você. Mas isso não quer dizer que a nova dublagem aí, se você for dar uma olhada, você vai ver. Ficou muito bom, cara. Então, eu acho que o Naruto... Como um todo ali, ele devia ter um reboot ali de todos os dubladores, na minha opinião, tá? Devia mudar todos os dubladores logo de uma vez e fazer ali desde o clássico até o Boruto ali, completar, fazer tudo ali de Naruto, todas as vozes ali, escolherem algumas vozes lá e fazer toda a dublagem do zero e sei lá, inventa um migué aí, diz que nos filmes é um e aí na série pode ser outro, igual aconteceu com o próprio Hunter x Hunter e aí não iria ter nenhum problema, mano. Ia começar ali desde o Naruto clássico e jogava na Netflix mesmo esses episódios aí com a nova dublagem ou em algum outro stream e aí seguia e aí ia ficar desde o clássico até o Boruto com as mesmas vozes sem alterar voz nenhuma. Essa é a minha opinião, acho que é bem melhor do que em uma fase ter umas vozes e na outra fase ali do Naruto ter outras vozes, isso aí é um negócio que eu acho bem chatinho. Então muda todo mundo. Pronto, acabou, resolveu o problema. Já era, mas eu quero saber a sua opinião. O que vocês acham? Vocês preferem que o Naruto Shippuden retorne com novos episódios mudando alguns dubladores? Preferem que tenha, igual a minha opinião, de mudar todos os dubladores logo de uma vez na obra inteira? Ou vocês acham aí que fica bom? Não, deixa aí, muda um, muda outro, fica bacana. Enfim, comenta aí a sua opinião do que vocês acham. Por enquanto, só o que nós sabemos é que tá tendo essas tretas com a dublagem de Naruto Shippuden, mas nada de chegar uma data aí de eles trazerem alguma informação sobre essa dublagem. Então ainda continua sendo uma dublagem que, meu, polêmica ao extremo. Mas é claro, quando tiver mais novidades, eu vou trazer aqui pra vocês em Geeks. Então, se inscreve no canal, ativando o sino das notificações pra você não perder nada sobre Naruto Shippuden dublado. Inclusive, Naruto Shippuden tá complicado, mas One Piece já tá um pouco mais fácil e pode estar chegando ainda esse ano aí na Netflix, episódios novos dublados aqui. Então dá uma olhada nesse vídeo aqui sobre One Piece dublado na Netflix, a atualização mais linda e maravilhosa aqui pra vocês, beleza? Então você já garantiu seu Ticket Geek!